Paremos aqui para pegar o outro hotel. Nós já estamos no Talatacci. Eu vi um restaurante brasileiro ali amanhã. Vamos comer lá, bonita. Nós já tá parando. Gente, essa coisa tá escuro. Gente, eu tô comendo bem pouquinho porque viagem engorda a gente. Opa, já pegou. Vamos lá pro quarto. Agora nós vamos subir pro quarto. Já pegou o quarto. Ai, só com essa música aí, não sei não. Eu já pego minha mochila. É. Tem que levar comida, bonita. Vocês vão comer essas coisinhas aqui? Sim. Leva comida. Não, pai, tem que pegar minha mochila. Você pega minha mochila e a coberta depois? Eu tô arrancando. Tá. A minha mochila e a coberta. Então dá a mochila aqui que eu levo. Não, deixa que eu levo a coberta. Só pra não ficar. Vamos lá. Vamos entrar aqui no nosso hotel. Ai. Ah, tá bonito? Eu amo esse lugar. Olha que tem comida. É, mas é caro, bonito. Um pacotinho desse, umas coisas dessas, é $6. A pizza. Tô falando pra bonito que é bem caro. Ah, não, as comidinhas que eles vendem aí. É pra, Não, mas só tô pegando conta. é pra $106. Água e essas coisas. O que que não na posto? Ah, Que não. não na velocidade? Pode comprar. Tá perigoso dirigir. Não, tá muito loucos aqui. Aham, tá muito louco. Olha, mãe, que é Aí tem os preços, mira. Das Fruta, coisas. $4. Café, jugo, $3. Não, tá tudo. É aqui? Oh. Que número? 211. 211, 210. Aham, eu vi. Tá, 200 aqui? É pra cá, 200. Nossa, que grande esse negócio. 208, 210, 211. Eu entrei sem tampar a boca. Ah, explode. Não, o homem ficou olhando pra mim. Eu esqueci. Ó, tá grande. O importante é tá grandão. Porque é muito apertadinho. Cada dia esse aqui. Holiday Inn. Aham, vamos ficar aqui? Que, filho? Uau! É de file. Ah, que isso gosto. Ai, ai. Tá que tá muito frio aqui, bonita. Acende o abajur. Desliga o ar. É aqui, papi. A bonita sabe. Não, eu não sei. Olha essa gosto. A bonita sabe. Tem só um. Hã? Só um que é. Tá bom, amor. Olha, tá grande, eu gosto. Então se fuma. Cuidado, filho. Eu vou tomar banho e vou lavar na cabeça. Ó o banheiro, Pipi, com box. Ah, agora sim. Tá mais bonito que ele de... Sim, tá grande. Olha, com box. Ó, Papito, o banheiro que você quer com box. Eu, esse é o que nós fazíamos no Hawaii, pintávamos, esse era reformado, nós pintávamos, tirávamos Hawaii? todo dele. Que isso é na casa aqui, mãe. Não, igual o piso do que nós ponhamos na beca. Ou igualzinho, né? Isso é na casa, mãe. É assim que eu quero fazer, de verdade. Na casa aqui. É. Quando eu comprar casa, eu tal. Nós vamos comprar uma casa em Jacksonville. Aqui tá perigoso pra nós dirigir. Que nem diz a bonita. Gente, olha nós aqui, peguei o hotel, eu tô aqui em Tallahassee, Flórida. Nós amanhã, não sei se a gente vai pegar de novo esse hotel. Amanhã é segunda? Chico, o quê? Terça-feira eu tenho que pegar o avião no Orlando de volta pra casa, pra Boston. E acho que amanhã a gente vai dormir aqui ainda, né? Não. Não? Porque aqui tem praia, pegar uma prainha. Não. E sim, gente, a gente saiu lá do hotel da New Orleans, né? E viemos dirigindo, acho que é umas 6 horas daqui lá.
E aí, acho que é 6 horas. E agora é... Que hora que é agora? 11... Deixa eu ver. 11h20. Gente, o horário de lá já trocou. Porque lá agora é 10h20. Agora já mudou o horário aqui na Flórida, é 11h20. Lá no que nós estávamos era 10h20. Mudou o horário já. É isso aí, gente. Eu vou fazendo um broguinho aí pra vocês. Agora eu vou descansar. Já lavei meu cabelo, tava precisando. Nossa. E aí eu vou descansar um pouquinho. Vou continuar esse broguinho aí pra vocês amanhã. Gente, olha nós aqui no outro hotel de Orlando agora. Amanhã nós já tá partindo pra Boston, de volta pra nossa casa, graças a Deus. Depois de quantos dias? 5, 6, 7, 8, 9 dias viajando, pegando hotel. Amanhã nós pega o nosso voo, né? Porque a gente compra de ida e volta. Então por isso que a gente voltou no Orlando pra pegar o nosso voo de volta pra Boston. Olha, gente, esse hotel aqui veio com uma salinha. Esse hotel aqui é aqui no Orlando, Flórida, tá? Esse é o último. Espero que seja, né? Porque o pai falou que queria ir lá pra Framingham, em Boston de novo. Eu falei, não, vamos pra casa direto, chegando em Boston, vamos pra casa. Eu vou fazer um tour pra vocês rapidinho, gente. Amei isso aqui, é bem alto. Bem alto. E amanhã, se Deus quiser, nós tá partindo de volta pra casa, ver minhas gatinhas, que eu tô com uma saudade das minhas meninas. Ai, quando chegar lá, vou buscar elas e vou abraçar, morder minhas gatinhas. Sinto falta, gente. Quando a gente... Vai dar banho primeiro, porque ela... Sim, mas quando a gente se apega, gente, é uma saudade das minhas gatinhas. Nossa. Vou fazer um tour rapidinho pra vocês, ó. Ó, gente, daí veio com essa salinha aqui, ó. Já trouxeram uma coberta extra, né? Ó. Olha só. Um sofazinho assim. Aqui, ó. Ô, gente, esses móveis aqui deles eu falei que é bem moderninho, né, ó. Uma mesinha aqui. Gente, ó, aqui, ó, esse verde da parede eu amei. É um verde que tá usando muito aqui nos Estados Unidos. É esse verde e um cinza e o preto. Estão pintando parede assim. Nossa, tá na moda agora, tá muito bonito. E pra cá, nós temos esse aqui, que é da TV. Não liga a bagunça ali, que é a nossa bagunça, nossas mochilas. E 2 camas, nós pegamos com 2 camas, né, gente? Porque daí, assim, tem como nós estamos em 4, aí tem que ser 2 camas mesmo. Aí. A princesa aqui, a minha filha, já tá bem cansada. Como que foi a viagem? Ó, gente, já é 00h36. Hoje é segunda-feira. Você tá cansada, bonita? Ô, mamãe, já quer voltar pra casa. Já quer voltar pra casa. Vamos guardar a roupinha aqui. A roupa do meu filho tá aqui porque ele tá banhando. Aqui tem um espelho. Eu já tô com o meu pijama de guerra a semana inteira aqui com esse pijama. Aqui é o banheiro, meu filho tá tomando banho. E aqui é o micro-ondas e tem aqui... Ó, o cafeteiro aqui. É mais difícil mesmo a gente tomar um café. Ali tem um suco. E tá aqui, gente. Já pegou várias vezes isso aqui. Holiday Inn Express. Nós estamos no primeiro piso. Vou fazer um... Olha, gente, que grande que tá. Eu não vou falar o preço pra vocês, que eu não perguntei o preço. Não sei ainda. Mas olha só que charme. Tá grande, tem sala, né? É isso aí, gente. Eu vou deixar vocês que eu vou mimir. Já comi aí tô tomando uma margarita, me relaxar, que amanhã, meio-dia, saiu o meu voo pra Boston. Gente, é 2 horas e pouquinho, 2h30 de voo. É bem pertinho daqui da Flórida, Boston. Quando eu vou pro Dallas, que é 3 horas, né? Aqui dá assim, bem rapidinho. Rapidinho a gente tá em Boston. Gente, hoje é terça-feira. Olha quanta gente entrega os carros alugados, ó. Tudo isso aqui. Olha só. Muita gente entregando carro. Agora é terça-feira. É 9h30, quase 10 horas. Meu Deus, quanta gente. Muita gente, né?
E tá chegando mais, olha. Orlando, né? Aqui é onde a gente aluga os carros, ó. Aqui eles recebem os carros. Ó, esses caras... Os homens ali estão os trabalhadores que vêm verificando o carro, né? Tá, ó. E nós voltando pra casa. De volta pro nosso lar, né, Vanessa? Nós estamos aqui no estacionamento dos carros ainda. A gente vai pegar um avião, primeira vez, que é o voo Fronteira. A gente nunca viajou nesse avião. Vamos ver se é bom. A gente nunca viajou. E é um avião assim de, sei lá, tem uns desenhos de animais. Vamos ver. Bora, gente, cuidado. Ai! Vamos embora. Bora. Nós vamos por essa escalera. Agora nós já estamos aqui de volta, nós estamos aqui na casa já, chegamos ontem. E agora a gente vai buscar nossas gatas, minhas gatinhas, que as crianças estão loucas para ver. E aí vamos ver, será que elas vão conhecer nós? Eu vou para Bonitão e falar, sim. Vamos ver se ela vai conhecer, acho que sim. Porque faz tempo que elas estão com nós. Nós estávamos falando aqui, gente, que roubaram nós num avião. Roubaram uma mala nossa. Sumiu a mala do meu filho e nós não sabemos. E a empresa do avião que viemos tem muita má reputação, né? Todo mundo falava mal, mas eu achava que era invenção, mas é verdade, gente. Tinha um senhor lá que também tem uma semana, né? Pegaram o computador dele, sumiu o computador. Gente, eles enfiam um monte de gente e um monte de mala tudo em cima. E as pessoas pegam a mala de qualquer um e levam. Nossa, é muito descuidado. É uma empresa que... Como que é o nome da empresa? Frontier. É onde tem uns desenhos de animais assim no avião. Gente do céu. Nossa. Sumiu a mala inteira. A sorte que não tinha documento, não tinha nada, né, de dinheiro, nada, só roupa mesmo dele, mas foi tudo. E a sinal que de dentro do avião, tá, gente? De cima do avião, não é lá embaixo no guarda-mala, é acima mesmo, no porta-mala, assim de cima, sumiu a mala. Agora eu vou pegar minhas gatas. Não, gente, aconteceu de tudo nessa viagem. Cheguemos aqui, gente, chuva e frio, chuva de congelo. E lá na Flor tá bem calorzinho, calor, que a gente chegar a suar. E nós vamos de volta para o frio de novo. Mas é isso aí, né? Aqui nós já chegamos na cidade onde as gatinhas ficou Foi 9 dias, né? Acho que deu uns 9 dias. A Bonita falou que deu uns 9 dias. Então aqui é onde nós adotemos elas e é onde a gente deixa quando a gente vai viajar para cuidar delas. Eles cuidam muito bem. Aí a Vivica tava com dor de barriga, a gente deixou dinheiro para ir chamar o veterinário. E todas essas coisas, né, pra curar a dorzinha de barriga dela. Mas aí a gente também paga agora, deixa qualquer coisa. Como ela ficou uma semana, a gente vai deixar sem a mais.
acho, né? Mais 100. Porque é comida, essas coisas eles gastam bastante pra estar cuidando. Mas também essas coisas que eles ganham é tudo de doação, né? Eu acho que eles ganham até comida na doação. Acho que a loja dos gatos de pets doa comida pra elas. Ali. Não tem lugar pra estacionar. Olha isso como o cara não estacionou. Mal? Olha só. Olha só como estaciona. Agora vamos pegar as gatinhas. Nossa, tá um vento frio. Aqui que elas estão, ó. Hã? Tá fechado? Tá indo pro almoço? Então vamos comer. Comprar as coisas. As 4. Gente, às 4 eu vou pegar os gatinhos agora, tava fechado. Acho que eles saem pra fazer uns lanches e aí fechar. Nossa, tá frio, hein? Nossa, e o usado que ainda tá fechado. Vamos pegar as gatas. Tá aberta? Olha o gato peludo ali, que lindo. Ué, dotaram os gatos. Dotaram os gatos que estavam aqui. E afuera do bode. Ah. Será que aquele gato é para adotar? Aqui que tá a minha gatinha, gente. Só que elas não tá aqui. Gente, que coisa mais linda. Olha ali. There, we are the owner of Ai, meu Bibica and Sisi. Deus. The Sisi and Bibica. Meu Deus, que coisa linda. Gente, olha aqui. Ah, esse gato tá pra adotar? Meu Deus. Olha que coisa linda. Nossa, se não fica de grande a Bibica e Sisi. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus. Oh, mãe. Oh, meu Deus do céu. Que coisa mais linda. Olha. De como eu não vou ficar louca. Olha aí que coisa mais linda. A menina não saiu dela para ver o... Gente, aqui que tava minhas gatinhas, mas elas eram bem pequenininhas. Elas estavam aí dentro para mim escolher elas. Lembra? Tem quantos meses já? 5? Ó, aqui é onde as gatinhas, a casa das gatinhas. Aqui vocês podem vir adotar as gatas. Nossa, aqui tinha um monte. Adotaram tudo. Aqui tinha tanto gato. Ô, mamãe, você tá sozinha. Você tá sozinha. Você tá sozinha. Ó, ai, ela é muito boazinha. Ai, meu Deus. Eu nem sei se é ela. Não tem nome, né? Ai, coisa mais linda. Gente, eu não posso vir aqui. Eu tenho vontade de levar todos os gatos pra casa. Olha, gente. Como não vou ficar louca. Olha que coisa mais linda essa gata. Não sei nem se é fêmea ou é menina. Ela tá querendo carinho. Aqui tá minhas meninas. Sisi! Sisi! Okay, so Sisi! take one of these and sprinkle it out. You know, divide it Sisi! up into all Hi, Sisi! Sisi! Ô, mamãe! So it kind of straightens out Ô, their, mudinho, tá presa. digestive enzymes. Bibica! So see how that works. We've Vivica! been, giving them some here as well. Vivica! The only Sisi. trouble is Bibica. Ei, Sisi! Yeah. Ô, So we amiguinho! give me both of them? Or Yeah, it's not going to hurt them. That way you know that Hi, they're baby. do you schedule feed them or do they have food? Ô, mamãe! I think, I'm not sure that she doesn't control it. He's too strict. Ui, ui, ui. They got the restriction.
Meu selinho de mãe. Oh, yes. Gente, aqui já peguei minhas meninas, tô indo pra casa. Nossa, esse negócio tá ficando branco. Opa. E olha lá, minha gatinha já vai pra casa. Gente, tá chovendo, vocês acreditam? Tá chovendo tipo gelo, neve. Eu não acredito. Eu pensei que já tinha acabado o gelo aqui, mas... Olha, deixa eu ver se dá pra vocês verem, ó. Vou pôr de frente. Gente, cai gelo assim, tipo, né? Daí cai no chão, derrete. Eu vou mostrar pra vocês. Só, ó. Tá vendo? Cai que nem neve, ó. Aqui no carro, ó. Gente, tá um friozinho. Não tá assim tão frio, mas tá frio, sabe? Eu posso com uma coisa dessa? Daí vira chuva, ó. Ó. Olha aqui no vidro. No vidro dá pra ver que cai gelo, ó. Daí derrete. Oh, olha só. Deixa eu baixar aqui. Caindo gelo. Ó. Com o vidro abaixado, ó. É estilo neve. Daí quando cai no chão, derrete. Pelo amor de Deus. Ó. Eu posso com um negócio desse, meu povo? Nossa, gente, fiquei doida com aquela gatinha. Nossa, se eu tivesse uma casa, acho que eu pegaria mais uma gata, hein? Linda ela, carinhosa. Acho que quem tinha ela, né? Acho que dava muito carinho, que ela se deitava assim, queria que eu fosse dar carinho. Nossa, mas linda. Já é grandona, acho que já é bem uma gata já de idade, né? As minhas são crianças ainda. Diz que as minhas gatinhas é terrível, gente. Diz que incomodava as mais velhas e elas andam junto. E diz que tem uma energia, nossa, fora do sério. É porque as gatas que tá lá, acho que é mais de idade. E as minhas, porque são muito pequenininhas, né? Ainda estão... Pula. Gente, lá em casa elas pulam. E eu acho que nós dengue muito, então... Nossa, que é terrível, meu Deus do céu. Minhas gatinhas terríveis. Gente do céu, a mulher falou assim que, meu Deus, tem uma energia, muita energia. Lembrando, gente, que ainda diz que nós estamos na primavera aqui. E tá chovendo chuva de gelo e nós usando blusa. A primavera aqui. Na verdade vai dar verão, verão mesmo é junho, julho e agosto. Esses aí é os meses quentes de verdade. Esquenta pra caramba. Mas fala, ó, mas aí não vai dar calor, dá sim, gente. Esquenta pra caramba. Nossa, e daí é um calor, mais calor ainda, porque é úmido, né? Quando é úmido, é mais quente. Nossa, você chega a suar. Meu apartamento fica quente, quente, quente. Eu vou ter que comprar um ar. Aqui não tem ar para refrescar apartamento, porque só tem para esquentar. Porque no norte dos Estados Unidos é muito frio. E aí eles colocam só para esquentar. Aí para esfriar a gente tem que comprar ar condicionado. E é uns ar assim bem estranhos, sabe? Não é igual nossos do Brasil. Tem um que vai dentro da sala e com as bombas na janela, assim. Acho que é esse que eu vou comprar. Porque aquele que põe na janela, assim, é muito feio. É muito feio. E eu vou ter que pôr na sala, porque a sala esquenta, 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 esquenta. Nossa, Deus. Gente, chegando em casa, eu vou fazer um risoto gostoso. E quero filmar pra vocês, mostrar pra vocês as crianças quando eu receber as gatinhas. Nossa, a viagem inteira eles ficam falando das gatinhas. Nossa, eles estão com muita saudade das gatas. Aí quero ver, se eu não esqueci, chegando lá em casa, quero ver a reação delas quando pegar as gatinhas. Porque estão, nossa, só falando das gatas. Olha aí, gente, a neve virou a polícia aí. A neve virou neve. E a polícia parada. Nossa, o que tá dando que tá cheio de polícia aqui? Meu Deus, aí fica lisa a rua, porque é gelo isso aí, né? E porque vira chuva daí, gente, fica muito escorregativo. Quando é só neve, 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 não é tão perigosa, né? Gelo, olha. nossa. Gente, só posso acreditar um negócio desse. Plena, abril. Hoje é 22 e tá nevando. Eu tô passada. Olha só, tá tudo branco aí. Virou neve. Olha aqui. Daqui a pouco aqui mais umas horas, se não parece, aqui tá tudo liso, né? Olha aí. Não pode ser um negócio desse. Jesus. Olha
E de chuva virou forte, né? Parece aquelas neves de janeiro. Meu Senhor. Aí, ó. Todos os carros branquinhos já. Agora chegou a hora das gatinhas. Vamos lá. Eu vou levar elas. Aham. Eu levo ali se você filma. Tá, pega elas ali. Pega as minhas preciosas. Ui, tem que ser rápido. Ih, meu povo, eu posso uma coisa dessa? Pega elas, vamos ver a reação deles. Daqui eu levo isso aí. Elas estão pesadas. Não, daqui. Ah, chega agora. Não. Filma. Como você vai abrir a porta? Meu Deus, cuidado que tá liso. Santo Deus. Tá liso, né? Escorregativo. Jesus. As gatinhas. Tava até indo pra cá. Nossa, elas estão grandonas. Será que nós pegou as gatas certas? Eles cresceram. Eita. Ixi, vai ver a buíta. Vamos ver a reação deles. Coitada. Querida, cheguei. As gatinhas. Cadê a bonita? Bonita! Ah, saudade, né? Solta elas. Oi, fica assim aqui. É ruim de soltar elas. Que gorda! Cici, o que você andou comendo? Cici! Vivica! O que você andou comendo, sua gorda? Meu Deus, elas são grandes. Nossa, que triponas chegaram. Nossa! Que Cici! gordas. Cici! Que cor! Que é, mamãe? Voltou pra casa! Vivica! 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 Não, dá a caixa aqui! A caixa deixa aqui. Das gatas, eu deixo aqui, ó. Tá fedendo? Deixa aqui, ó. Limpa aí, você tem. Eu vou tirar, vou pôr ela fora. Ela fica lá fora. Não, deixa aí que eu tiro. Onde eu tô procurando aqui? Tá fedendo? Tá sendo ruim. Tá sendo ruim. Tem que banhar elas, bonita.